tarde, galerinha testada e aprovada do canal do Camuflagem Oliveira. Hoje eu estou aqui na fábrica, vim buscar a grande produção desse mês. Ficou topada, testada. Olha essa camisa aí como ficou linda. O Camuflagem Oliveira teve ausente esses dias aí por causa da correria da mineração. A correria grande, mas estou de volta aqui marcando presença junto com vocês aqui no canal. Ok? Trazendo aquelas belas imagens da roupa camuflada. A produção desse mês foi topada. Vamos enviar aí para esse Brasil inteiro, para a glória de Deus. Eu quero trazer para vocês nesse vídeo aqui, sabe o quê? Passo a passo como é fabricada a camuflagem Oliveira. Confira aí nesse vídeo aí, galera. Valeu, tamo junto, galera.